Senhor Jenks, eu presumo. Sim, senhor Miller. Sim, pode entrar. Este é o senhor Binello, tesoureiro. Muito prazer, senhor Jenks. Senhor Davis, meu autor. Como vão, senhores? Senhor Jenks, é um prazer conhecê-lo. Jamais conheci um financiador. Não quer sentar, senhor Jenks? Obrigado. Eu suponho que a senhorita Marlowe já lhes falou a respeito. Ah, falou. Vejo que tem uma cópia de minha peça consigo. É uma boa ideia, não? Muito. Eu gostei muito da peça. Eu sou investidor de um homem de grandes negócios. Estou certo que reconhecerão o nome se eu mencionar. Quem é ele? Eu conheço. Sabem, há uma jovem envolvida. Ah, e ela gostaria de interpretar uma pontinha, não é? Como é que sabe? Foi uma visão de um sonho. É, meu patrão está disposto a investir $15 mil. $15 mil? Bem, eu acho que nós poderíamos nos arranjar com isso. Bem, não é uma grande coisa. Sim, não é, mas cortando uma coisinha aqui, outra ali, talvez a gente consiga se ajeitar. Eu estou certo que David não se importará em escrever uma pontinha para a jovem. Não mudarei nenhuma linha da peça.